E aí galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Esse aqui é o Pius F21. É um capacete que tem a queixeira removível. Ele possui duas viseiras, uma fumê e outra cristal. Queixeira dele removível. Consegue remover, ele fica aberto, ó. Esse aqui é uma das cores dele. Esse é o vermelho, preto, na cor brilho, tá? A forração dele é toda removível, o fecho é micrométrico. Aqui você remove a queixeira dele. A viseira pode ser aberta as duas aqui no meio, ó. Ou só uma aqui na lateral. Essa é a cor azul. Existe ele preto fosco, outras cores. Eu vou fazer um vídeo próximo aqui e vou deixar na sequência para vocês verem aí, tá bom? Quem quiser vir ver ao vivo esse capacete, o F21, a gente está na Avenida Paulista, na Rua Pamplona, 924. Nosso WhatsApp é 011-99806-7042, beleza? A gente vê para todo o Brasil também, tá bom? Isso aqui é só uma sequência de cores, tá? Tem muito mais, tá bom? Valeu, galera! Vou pedir para vocês seguir a gente aí no YouTube e deixar um like no vídeo. Valeu!